E é exatamente como vocês viram na intro, cara. Essa escopeta está um absurdo agora. Vou ser bem rápido aqui para vocês, não vou ficar enrolando, enrolando, mas saibam que vale muito a pena vocês testarem ela agora, tá? Então, executor, a gente tem a singularidade do máximo. Atingir o inimigo com todas as balas concede a singularidade exaltação do executor. Nesse, desse buff que é muito importante, se nem todas as balas atingirem os inimigos, enquanto esse efeito estiver ativo, o respectivo estágio diminui em 1. No estágio máximo, os disparos removem esse efeito. Quer atingir ou não o alvo, no estágio máximo, o ataque da arma de fogo aumenta por acerto e inflige electrocução ao inimigo atingido. Atingir um inimigo eletrocutado aumenta o ataque da arma de fogo e lhe aplica este buff. Então, informações básicas: precisão de disparo sem mirar em 0%. Isso aqui, se não me engano, começa em 12, vai ter 0, né? Para melhorar aqui a arma precisão de tiro certeiro em 0% e a exaltação do executor. Cara, foram vários buffs que essa parte aqui do da arma recebeu, tá? Então duração 5 segundos, acúmulos máximos de 3, precisão 10%, precisão por acúmulo 5% taxa de golpe crítico da arma de fogo por acumumo em 33%. Então basicamente você vai ter 100% de taxa de golpe crítico sempre. Danos críticos da arma de fogo em 30%. Dano de golpe crítico das armas de fogo por acumumo em 30% também. Velocidade de aumento de ataque em 5%. E por acumulo em 5% também. Ataque da arma de fogo com acumulos no máximo em 20%. Evactrocução. Ele dura 4 segundos, intervalos de danos em 0.5, danos de arma de fogo em vezes 100% e menos 3 de defesa. Que você faz o oponente tenta. Mas eu vou mostrar aqui para vocês a diferença que está fazendo no laboratório. Então eu vou colocar aqui os inimigos, vou colocar todos juntos, nível 9, isso, qualquer nível mesmo, não importa. Mas para vocês verem, a tá? gente tem a base aqui de 1.098% de taxa de golpe crítico da arma de fogo, mas lembrem-se. 33% ou 30% base mais 33 por acumulo. Deixa eu só pegar mais bala aqui, para testar aqui, ó. Três tiros, basicamente, e agora olha a taxa de golpe crítico em 100%, tá? Isso aqui vai voltar para 1.98 quando acabar o buff, né, os acumulos. Basicamente, 100%. Pode parecer que não é muito importante, por quê? Que você não precisa de módulos para taxa de golpe crítico com essa arma. Já vai 100%. Ou seja, você não precisa focar nisso. Então você pode focar a arma em danos críticos, danos contra pontos fracos. É o que você quiser. Mas é muito importante é, você não precisar de taxa de golpe crítico, já que é uma coisa importante em você ter na arma. Mas com essa aqui já tem 100%, você já nem precisa melhorar essa parte. Tá? Então, que é a Executor, a gente tem o projétil maior. Essa aqui seria a versão para, Goy, tá? Deixa eu colocar aqui. Projétil maior. Capacidade de projéteis em mais 33%. Isso aqui não é mais bala no carregador. Isso aqui é por tiro que você dá, vai ter mais vários projéteis. A capacidade de projéteis aumentada em mais 33%. Ou seja, você vai ter mais projéteis naquele tiro que você disparar. Tá? Não é mais bala no carregador. Reforço de rifle, ataque da arma de fogo em mais 32%, maior concentração, danos críticos da arma de fogo em mais 37,2%, mira de pontos fracos, danos contra pontos fracos em mais 35% e taxa de disparo maior, taxa de disparo em mais 25%. Depois a gente tem o lutador da vida real, que é o nosso modo supremo, precisão em menos 20%, mas o ataque da arma de fogo em mais 10% durante 5 segundos até 10 acumulos, após ataques bem sucedidos contra pontos fracos, mas perde 2 acumulos por cada ataque contra pontos fracos falhados. E você vai conseguir basicamente procar 10 acumulos logo no primeiro tiro, por quê? Porque você tem mais de 10 projéteis, ou seja, você vai conseguir os 10 acumulos do lutador de vida real, então vocês vão ver que eu vou dar um tiro aqui ó. Vezes 10 ali na esquerda, tá vendo? Voltador de vida real em 10. Vou tirar de novo. Ó, 10 de novo. Ou seja, só um tiro já me dá 10 acúmulos. Ou seja, 100% de dano a mais. Basicamente, todos os tiros que eu der aqui com a escopeta. Às vezes pode ser 8, às vezes pode ser 10. É um pouquinho RNG. Mas, basicamente, 100% a mais de dano que você vai ter sempre aqui com esse modo equipado na arma, né? Ação e reação. Ataque da arma de fogo em mais 61%. é em mais 20%. Prioridade da concentração, danos críticos da arma de fogo em mais 33,9%, modificador de tempo de recarga em menos 30%, no fogo, danos contra pontos fracos em mais 20%. Taxa de danos críticos da arma de fogo e mais 3,5%, e depois aqui por final você pode colocar aquilo que você quiser de dano elemental. Eu quero dizer melhoria cara, de frio, melhoria de fogo, melhoria tóxico. Você pode colocar todos que você quiser que você vai ter espaço. Então, melhoria fria, eu posso colocar. Uma boa mudança que eu queria ver é que essas melhorias fossem todos os mesmos símbolos, tá? Ou o chapéu, ou o R, ou o xântico, ou o C aqui. Eu queria ver uma melhoria que fosse. Basicamente, colocasse todos eles no mesmo símbolo, tá? Seria muito mais fácil de você trabalhar com eles e colocar em outras armas. Mas tá aí. A Executor é, paraguai ficaria com capacidade para projéteis em 19. Ataque da arma de fogo em 14.903. Com DPS aqui de 411.000. Taxa de disparo de 145. preocupe que aqui as melhorias não mudam nem nada aqui nos status da arma, tá? Mas melhora bastante o dano. Mas é, é como falei, né? Vocês não podem confiar tanto no D Ataque da arma de fogo, caso você esteja colocando melhorias, já que isso aqui não está aparecendo nos status, não é calculado. Tá? Taxa de golpe crítico a gente não se importa, já que é melhorado por causa do, da singularidade da arma. Danos críticos da arma de fogo em 1.92 vezes e danos contra pontos fracos em 1.55 vezes. Tá? Isso aqui é muito importante, já que vai estar aumentando bastante. A vantagem da GUI, como eu falei, é que você tem basicamente né, a bala infinita. Então você aperta o ator de terceira habilidade enquanto você está no frenesi você tem bala infinita que é muito, muito aqui a taxa de disparo vai aumentando com cada tiro que você acertar basicamente é um absurdo o dano que você consegue dar com bala infinita cara mesmo com zero balas aqui eu vou ter bala infinita que é basicamente game ok e depois passando aqui para build para todos é basicamente a mesma coisa só que a gente troca aqui o taxa de disparo maior a gente retira e coloca melhoria carregamento de cartuchos comuns. Os cartuchos comuns são convertidos em um cartucho mais potente a cada 200 cartuchos obtidos. Isso aqui é feito basicamente para você ter mais bala nos outros personagens. E na Glee a gente não tem problemas em ter balas infinitas. Nos outros personagens, a gente tem esse problema. Uma escopeta que atira bem rápido. A gente basicamente está sempre comendo a maior quantidade de balas possível. Então, a gente transformar os cartuchos comuns em cartuchos potentes, né? uma bala potente. A gente vai estar tá tentando sempre ter o, o máximo possível de balas. E isso seria basicamente obrigatório de você ter aqui na build que seria para todos, tirando a Gwen. Então, Valbi, é, Bunny, Enzo, o descendente que vocês queiram usar, usem essa build aqui para todos, basicamente como eu falei, exatamente igual. Tirando aqui a mudança de melhoria pela é, taxa de disparo maior. Então, a Gwen é com taxa, todos a gente usa a melhoria para ter mais bala possível. Além disso, esse módulo aqui fica exatamente a mesma coisa para todas as melhorias que você queira ter, tá? Fria, elétrica, fogo, tóxica, mas vocês você têm que só ver qual seria a melhor melhoria para o boss que você está enfrentando ou para a masmorra que você está fazendo. Okay? Mas tá aí, essa seria a versão para todos A versão para ganhar eu já mostrei Está de novo E novamente, esse módulo aqui é para você colocar as melhorias que você quiser okay? Testem, me deixem aqui nos comentários o que vocês acharam E nos vemos no próximo vídeo Vai que se inscrevam, compartilhem com os amigos E nos vemos no próximo vídeo Adeus